Olha, por falar em direito do consumidor, a Agência Nacional do Petróleo, a ANP, o Inmetro e o Procon fizeram uma fiscalização conjunta nos postos de combustível aqui do Distrito Federal. Segundo o Inmetro, a maior irregularidade encontrada foi a diferença entre a quantidade de combustível colocada no tanque e o que é indicado na bomba. De olho nos preços, nas bombas de combustíveis, nas informações disponíveis aos consumidores. A fiscalização realizada pela equipe da Força-Tarefa da ANP, Procon e Inmetro verificou possíveis irregularidades e descumprimento do Código de Defesa do Consumidor. As multas começam com R$ 20 mil e podem chegar a R$ 5 milhões. Além disso, o posto pode receber outras punições, como uma suspensão temporária das atividades e até a revogação da autorização para o exercício da atividade. Além das fiscalizações de rotina, a ANP realiza periodicamente grandes operações em todos os estados. Só em 2020 foram fiscalizados mais de 600 postos de combustíveis e revendas de gás liquefeito de petróleo em 170 cidades do país. A meta é ultrapassar esses números em 2021. Aqui no Distrito Federal, as equipes devem verificar mais de 40 postos nesta semana. Segundo o Inmetro, um dos problemas mais verificados nos postos é a diferença entre quantidade abastecida e o que é indicado na bomba. É a chamada fraude volumétrica. Tem um tonel lá que é calibrado pelo Inmetro, de 20 litros, ele faz o abastecimento desse tonel e ele verifica se está registrando a mesma marcação do que está sendo colocado. O Procon orienta os consumidores para que não caiam em ciladas na hora de abastecer. A dica é sempre ficar atento, tá, em relação ao local que abasteceu, à média de consumo do veículo e também ficar atento se a manutenção do veículo está em dia, que é uma coisa bastante importante, né? Este motorista de aplicativo aprendeu a lição. Depois de ter prejuízos com gasolina adulterada, só abastece em lugares conhecidos e confiáveis. Procuro sempre abastecer no mesmo posto para evitar problema, porque eu já tive problemas outras vezes com carro, com moto, questão de combustível adulterado e tal, então eu prefiro abastecer no mesmo posto sempre, né? Para denunciar qualquer irregularidade, basta ligar para o número que aparece aí na sua tela ou acessar o site gov.br/ANP.